Eu quero ficar sozinho. Eu quero ficar sozinho. Nina! Não precisa mais se preocupar, Guilherme Bentes. Linda Inês não está mais aí. A essa altura, ela deve estar sem salva, bem longe daqui. Agora eu que sou o pai, que estou disposto a levar a minha ira e a minha indignação até as últimas consequências, eu estou aqui. Eu não sei do que o senhor está falando. Não adianta tentar escapar, rapaz. Você foi longe demais. Mas eu não fiz nada. Artigo 148. Sequestro e cárcere privado. Eu devia te dar uma surra antes de te mandar para o resto dos teus dias para o Chilindró. O que você fez foi desumano demais, foi monstruoso. Você conseguiu até mesmo ultrapassar o seu pai. O Major Bentes pelo menos providencia o óbito sem dor, sem tortura, sem sofrimento. Por amor. Tudo o que eu fiz foi por amor. Por amor. Você não sabe o que é isso. Que é isso? Calma, doutor. Calma. A sua filha é minha! Calma. Eu sou o dono dela! Eu trouxe ela pra cá porque ela é minha! Eu tava tomando conta da Linda Inês porque ela é minha! Guilherme Bentes. Fica calmo. Ninguém vai machucar você. Tá bom? Eu e Linda Inês vamos casar. Nós vamos casar, vamos ter filho. Nós vamos ter um lar. Nós vamos ter uma casa, nós vamos ser felizes. Nós vamos viver o nosso amor. O senhor não tem nada com isso, nem sabe o que é isso. Nunca viveu um amor, nem sabe o que é paixão. Paixão dessa que tira a gente do sério, que deixa a gente louco mesmo, nem sabe. Não te mete nisso. Sem encenação. É, pra ver se pega uma pena menor por privação momentânea dos sentidos. Ele está transtornado e armado ainda.
Desiste, Guilherme Mendes. Mais cedo ou mais tarde, você vai ter que se entregar, rapaz. Não vou me entregar, não. Não vou me entregar, não! Você está cercado, Guilherme Mendes! Se entrega! Juca! Não foi nada, não. Só foi de raspão, doutor Demasio. Só raspão. Deixa de bancar o herói, mocinho! Você não tem mais saída! Eu não me entrego, não! Que a minha sua filha é minha! Eu me entrego na morte, que eu tô de braço com ela, doutor Demasio, e não estou mais vivo que o senhor! Não me entrego, não! Comigo, Guilherme. Eu te garanto que ninguém vai tocar num fio de cabelo teu. Vem. A gente vai te levar e vai cuidar de você. Orgulho besta, Guilherme. Dá a mão, vai. Dá a mão.